E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo bacanudo para vocês aqui no canal. Eu convidei meus amigos Leandro Zombie e Zé Amado para a gente falar sobre os cuidados que a gente tem com a nossa coleção, como que a gente guarda, como é que a gente lida com a nossa coleção, com nossos jogos, botar na mesa, emprestar, se pode comer, pode beber na mesa, enfim, todo esse universo de como cuidar, né, gerenciar a sua coleção de jogos. Mas antes de começar o vídeo, eu quero falar sobre o nosso plano de financiamento coletivo no PicPay. Se você quiser se tornar apoiador do canal, é só ir no PicPay, procurar por Aftermath BG, escolher um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. Lembrando que todo mês tem sorteio para quem apoia o canal, independente do nível. Quero também agradecer nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual, ou seja, você pode ir no site deles agora, comprar o seu jogo, que o Lucas despacha para todo o Brasil. A Turnos, que faz uma bolsa irada que eu sorteio mensalmente para os apoiadores do canal, porta-dado de couro, caneca temática de jogo de tabuleiro, camisas bacaníssimas, enfim, um monte de coisa legal relacionada a jogos de tabuleiro. E a Gorila 3D, que imprime um monte de componente bacanudo para deixar o seu jogo pimpão em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todo mundo, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Vamos parar por aqui e vamos curtir esse papo bacanudo que eu tive com esses meus dois brothers. Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço, até mais aí. E por que surgiu esse assunto? Por que a gente está aqui reunido? É, a gente precisa falar, né? Na verdade, a gente precisa falar. Muita gente pergunta e quer saber sobre como a gente cria, né? Como a gente cria, como que a gente cuida. A gente tava falando de filho, aí... Tá chamando essa porra aí. Ó, vai acabar essa quarentena, meia dúzia vai ser pai. Eu já bati na madeira. Ó. 100 cairão à tua esquerda, 200 cairão à tua direita, mas tudo será alcançado. É isso aí. Aí, cara, como a gente já joga há muito tempo junto, a gente já compra, já tem jogo há bastante tempo, como é que a gente cuida da nossa coleção? Como é que a gente faz pra tratar dela, né? Porque eu já escutei muita gente falando: ah, Fabrício, você trata assim porque você ganha jogo. Mas eu já tinha essa postura antes de ter canal. A postura que eu tenho hoje já tinha muito, já tinha um pensamento antes do Aftermath começar. Não era por causa da demanda. Isso já funcionava. Então, eu queria juntar nós quatro, só foi possível nós três, pra gente poder conversar sobre isso. E a gente já vai começar batendo no cara que não veio. Já que o Lucas não quis estar aqui... Vai estar com a bunda pra fora da janela. É isso aí. Que ele guarda os jogos na mala do carro. Ele Exatamente. Abre a mala do carro e está todos os jogos lá. Inclusive o meu... A mala do carro tem aquele feltro, né? Aquele Sim. feltro, geralmente, na mala, assim, que ajuda na conservação do tabuleiro, né? Sim, sim. Exatamente, né? É aquela coisa que não absorve fuligem, poeira, não óleo... Não tem impacto. Nada, né? Não tem impacto. Até porque o Lucas é um cara que pratica muito direção defensiva, né? O Lucas dirigindo. O Lucas dirigindo ele... é uma senhora de 80 anos. Exatamente. Olha, mas não é o Lucas que tem um apelido de coração, não, viu? Qual coração? Porque não é ele que... É coração, porque coração vive batendo, né? Ah, tá. Não entendi. Nossa. Tem que nessa hora, Fabrício, nessa hora tem que ter uns efeitinhos sonoros, assim, de coisa ruim. Só teve uma vez que eu bati. A outra, o cara me porrou. A outra que bateu em você, tá certo. O maluco avançou e me porrou. Eu não posso fazer nada. Mas o que que acontece? Isso sempre chamou nossa atenção. Eu me lembro uma vez que a gente tava na gruta, aí qual o jogo que a gente vai jogar? Quero jogar esse aqui. Pô, mas ninguém tem, é o Lucas. Tem na mala. Ele subiu, abriu a mala, pegou o jogo e trouxe. E o meu Kingdômero tá dentro da mala dele. E o meu... Qual é aquele de cartas? Que é igual ao... Que tu gosta, Zumbito. Né? Jogo de carta tem pouco, né? Aquele buraco, aquele de guerra lá. O card game deck building de alienígena, de naves alienígenas, que tu se amarra. Que Star, Realms. Star Realms. Eu tenho o Hero Realms, que é a versão de fantasia medieval. Ah, que tá com ele lá também. Então, a gente chega... No Lucas, que tem... Que eu não vejo ele como despreocupação. É só uma forma dele transportar o jogo dele.
Se bem que na verdade, eu vejo isso é como um desprendimento. Desprendimento. Né? Porque é desprendimento e fé. Porque né? Para ele pegar ali a Uruguai bolado que nem ele pega, dar um freadão, 239 e jantar a traseira dele e fazer um omelete dos jogos, não custa nada. Não custa nada. É isso nada. Aí, cara. Tipo, tem a vantagem, né, que ele tá sempre carregando metade da coleção com ele pra onde quer que ele vá. Sim. Então, a qualquer momento, quando ele tá com um carro, uhum. A gente consegue jogar basicamente metade da ludoteca dele. É. Só que, convenhamos que não é o melhor lugar, talvez, pra você guardar os seus jogos. Né? Sim, se a gente tiver que se encontrar num restaurante no recreio, o Lucas vai estar com a mala dele sortida, a gente pega qualquer coisa pra jogar. Então, esse é o nível máximo. E agora, de nós três aqui, quem se considera o mais zeloso com jogos? Eu não me considero. Cara, eu acho... Eu acho que o Zombie é o mais. Eu cuido dos meus jogos, mas assim, eu tenho... A principal função é jogar, né? Então... E você sabe, lá em casa a gente joga com bebendo, comendo, sim. Com um cuidado sim. Mínimo assim, né? Sim. Mas... Também, eu acho que eu e o Zombie a gente regula, assim, não tem problema. Não, uma coisa que é engraçado é que muita gente vem perguntando por que a gente não gravava. Porque a gente ficou mó tempão sem fazer gravação, né? Porque em 2019, todas as vezes que a gente se viu, a gente não se viu tanto como em 2018. A gente se viu menos em 2019 do que em 2018. E quando a gente via, ou a gente estava saindo para jantar alguma coisa... Ou quando uhum. A gente estava fazendo, a gente estava jogando. A gente não tinha aquela sobrecarga de jogatina. Quando eu e o Zombie gravamos pra cacete junto, é porque eu ia quase todo dia pra casa do Zombie. Então a gente podia tirar um dia e jogar. Então quando o Zé começou a ficar menos no Rio e tal, a gente passou a gravar menos também. Então sim. Fica aí essa dica pra quem reclamou que a gente não tava mais gravando junto. E numa dessas gravações... É naquela que o Lucas usa a cabeça de cavalo e a gente derrama a porra do refrigerante caralho, na mesa. Cara. Se lembra dessa parada? Que a gente tava acabando. Ele foi fazer uma graça no final do jogo. Derrubou o copo. Ele foi fingir que ia tomar o refrigerante com a cabeça do cavalo, só que aí ele deu um totozinho e derrubou o refrigerante no jogo. Aí caralho. Ele começa a baixar a cabeça e começa a beber com o cavalo, a gente passando mal de rir. O vídeo acaba dessa maneira. Aquilo não foi armado. Então a gente tava gravando na mesa do Zé, com aquele paninho dele lá, com aquele pano verde dele. Feltro verde, é. Aquele sim, feltro sim. Verde. E foi refrigerante pra cima da parada, cara. E sim. Quando a gente joga, eu acho que eu e Zé, a gente nunca dividiu uma mesa sem estar bebendo alguma coisa. Nunca. É verdade. Acho que a gente nunca dividiu a mesa, tipo, a gente não está bebendo nada. A gente sempre está bebendo alguma coisa. Né? Então isso é uma coisa que faz parte. É, eu entendo a preocupação das pessoas quando elas não deixam beber na mesa, tá? Uhum. Mas a minha preocupação com não beber na mesa era mais ou menos isso que aconteceu. Imagina se o Lucas tivesse derramado aquilo e a gente estivesse no meio de uma partida. A partida ia acabar. Eu não vejo como problema estragar, porque se estragar o Lucas vai comprar outro, mano. Sim, o Lucas vai dar o jeito dele, sacou qual é? Exatamente. Agora, o jogo tinha acabado ali, não tinha como continuar jogando. Morreu ali a parada. Teve uma vez um brother meu que ele. A gente tava jogando Terra Mística, que é meu top 1, na casa de um amigo. Ele botou o copo quase no meio da mesa, que era o único espaço que tinha vazio. Eu falei, brother, tu não vai botar aí. Não é nem porque você vai estragar meu jogo, porque se você estragar o jogo, tu vai comprar outro. A questão é, vai acabar a partida antes de cair. Aí ele foi e tirou de boa. Mas eu sou mega pró. Comer e beber enquanto estiver jogando, obviamente limpando a mão, eu não vou chegar a comer. Sim. E quando a gente tiver comer uma parada mais agressiva, quando chega a nossa pizza na casa do zombie, quando chega o hambúrguer, exatamente. A gente vai pra cozinha. Porque a gente quer parar pra comer, respirar e voltar a jogar. Exatamente. Isso. É um momento também que te pega pra dar uma relaxada. Sim. A gente, tipo, aperitivos, belisquetes, coisa e tal, aqui em casa. Várias vezes a gente joga, a gente bebe e a gente tá jogando, comendo, bebendo. Uhum. Só que ali tem aquela mesinha do lado que a gente usa como um apoio, a gente usa como um suporte. Então fica de boa. E quando é alguma coisa mais seca, como um amendoim, um biscoito, várias vezes a gente colocava pequenos potinhos, porra, até em cima da mesa, entre os componentes. Mas porque a gente sabe também que o pessoal, porra, não é
berdalhão, por assim dizer, não é porcalhão. Claro que hoje, né, os cuidados que, pelo menos eu, os cuidados que eu tenho com os jogos, eles não são o mesmo nível de cuidado que eu tinha no começo. Antigamente, sim, porra, eu comprava um jogo, eu tenho uma caixa aqui em casa ainda de sleeves e uma caixa aqui em casa ainda de saquinhos e plots, porque quando eu comecei no hobby, antes de eu jogar, antes do jogo ir para a mesa, já estava tudo esquivado. Então, ele saía, eu abria a caixa, fazia a abertura dos componentes, etc e tal. Antes de começar a colocar na mesa, já ia direto para os sleeves, material, já ia direto para o ziplock. Eu acho que isso define assim, bem o seu perfil, né? Se tu quer saber assim, quem é teu perfil de neurose com o jogo de tabuleiro. Você não tem sleeve em casa. Você bota o jogo para estrear o jogo, você espera o sleeve chegar para jogar. Eu acho que isso define assim, o tipo de jogador que você é. Se você é um cara que não só joga depois que está eslivado de qualquer forma, né? Ou não. É, eu lembrei agora de uma cena, o Camilo está aqui assistindo a gente, acho que o Fel estava com um jogo novo e tal, e aí estava fazendo aquele procedimento que eu faço também hoje em dia em vários dos meus jogos, né? Que é você cortar só o fundo do plástico, do wrap. Que aí o plástico fica ali na caixa e protege um pouquinho, né? Isso. Aí eu lembro nitidamente, o Fel estava fazendo isso, o Camilo pegou, arrancou o plástico assim, falou, para de palhaçada, não sei o que, joga fora e arrancou o plástico fora, o Fel ficou com aquela cara de bobo, que ele já tem a cara de bobo normalmente, né? É. Mas só prolongou mais ainda. Aí, cara, eu acho que isso define, assim. Sim, tem gente que na hora que vai fazer o punch, né, vai fazer o punch board, vai separar o material, tem gente que ainda guarda aqueles berços, né, que fala, não, isso aqui tem que botar para proteger e etc e tal. É, isso é, cara, eu acho muito... A gente tem um conhecido nosso, um amigo nosso, na verdade, ele é um grande amigo da galera, que ele esliva até dinheiro. Até as notinhas de dinheiro são eslivadas para proteção. Aí eu já acho um pouco demais. É. Claro, cada um sabe onde lhe aperta o calo. Isso. Mas eu acho que aí é um pouco demais. E pra gente poder resolver esse lance que o Zé falou, do lance do sleeve, eu sou um cara que, dependendo do jogo, eu boto na mesa com sleeve ou sem sleeve. Por exemplo, Dominion é um deck building que embaralha pra cacete. Eu ignorei isso. Por que eu ignorei isso? Porque a quantidade de sleeve que tu tem que botar no Dominion é absurda. 500, no mínimo. 500. Vem cá. Essa heresia por conta do Henrique, né? Fala. Não, o Henrique. Tanto que ele tocou o caralho do teu ouvido que tu entrou nessa heresia, né? Isso não. Aí é a merda do Henrique. Eu já tô na minha segunda cópia do Dominion e na primeira eu não eslivei também, não. E essa segunda não tá eslivada. Eu acho que no caso do Dominion... Tem uma coisa assim, o sleeve ajuda a embaralhar o jogo. Sim. Sacou? Aí tem o sleeve acaba tendo uma outra função que não só de proteção. Jogos que, porra, que deck building e tal, que precisa embaralhar muito, o sleeve ajuda. Porque, infelizmente ou felizmente, sei lá, tem gente que vai puritano a ponto de falar do papel, né? O papel da carta do jogo de tabuleiro, geralmente, é um papel que não é bom de embaralhar. Né? Não, tipo um baralho que você compra, Copag, que, pô, é gostoso de embaralhar. É outra aquele, com aquela base plástica, aqui, né? Exatamente. É, o Lucas saca bastante dessa parada, né? Uhum. Por causa da mágica, ele ia poder ajudar a gente nisso. Uhum. Mas o sleeve ajuda a embaralhar. Aí é outra parada, né? Sim. É, mas eu tô num grupo que eu não entro naquela de não vou jogar porque ainda não tenho sleeve. Porque, por exemplo, a minha caixa de sleeve tá parada aqui. Tem pacote pra cacete, porque eu realmente parei de eslivar. Mas quando eu comprei ela, eu aproveitei uma promoção na Mayday, em 2015, se eu não me engano, que era frete free pro mundo inteiro. Sim. Acima de $100. A gente comprou toneladas de sleeve. Toneladas. Foram tipo duas compras. Uma da Mayday e outra da Swamp Amnesia, que era a linha B da Mayday. Isso. E era frete free pro mundo inteiro.
Então a gente comprou muito sleeve, tem sleeve aqui pra cacete. Só que hoje eu tenho preguiça de ver qual sleeve encaixa e pra botar no jogo. Um jogo com pouco sleeve, que a carta não é embaralhada, já tô, tá ali, mano. Eu vejo gente, eu vejo a galera colocando sleeve em todas as cartas de equipamento do Zombicide. Sacou? Exatamente. Porque você não fica com ela na mão, você não manuseia ela. Então isso é o tipo de preocupação que eu não tô diminuindo a preocupação da pessoa. Ela pode ter a preocupação que ela quiser. Só que eu, Fabrício, eu não quero me dar o trabalho de ter que fazer isso tudo para poder degustar um jogo. O que acontece, cara? Eu acho que às vezes, no curso da tua vida no hobby, você meio que vai desapegando. Isso meio que aconteceu comigo, tá? No começo eu era o cara que, porra, tô com um jogo novo, quero estrear, não tem sleeve, vou segurar, vou abaixar o meu fogacho, vou comprar os sleeves. Depois que os sleeves chegarem, o jogo vai pra mesa. Hoje isso já não acontece. Hoje, porra, se eu tiver sleeve, eu vou sleevar antes de jogar. Se não tiver sleeve, eu vou jogar com cuidado, vou comprar o sleeve, quando chegar eu coloco, de boa. E eu vou ver também se o jogo demanda sleeve ou não. Porque foi o que vocês dois falaram. Não é todo jogo que precisa de sleeve. Eu acho que essa questão do hobby, eu não posso falar de conhecimento de causa, porque o que eu saiba, eu não tenho filho, ainda não fui citado. Mas é mais ou menos que nem filho, né? O primeiro que vem, você fica com aquele hiper cuidado, mega cuidado, põe aquela bolha de proteção, não pode encostar no chão, não pode tomar uma lufada de vento. O segundo já tá andando descalço, o terceiro já tá brincando com cachorro, comendo terra. É isso aí mesmo, vai pra vida e tu vai ganhar anticorpo. Eu acho que com pega a chupeta do chão, assopra e devolve pra criança. Exatamente, meu irmão. Tá na regra dos 5 segundos, tá tranquilo. Se não matar, vai dar anticorpo pra ele. Isso aí. Então, eu acho que com o jogo, pelo menos comigo, aconteceu mais ou menos isso. É aquelas escalas, né? Quem tá começando quer comprar tudo e quer dar o máximo de proteção pra tudo. Na nossa época que a gente começou, não tinha os inserts. Hoje muita gente acha que é obrigação comprar um insert também. O cara tem que ter o jogo, tem que ter um insert de MDF pra colocar dentro e tem que ter o sleeve. Não, o jogo acaba custando 3 vezes mais, cara. Exatamente. Eu já sou dessa geração pré-insert, então eu nem penso nisso, cara. Hoje eu tenho... Na moral, a não ser quando o jogo, por exemplo, eu tenho jogo aqui, eu tenho Andor, Legends of Andor. Uhum. Eu tenho todas as expansões dele. Então, assim... Praticamente não cabe, eu fiz umas caixinhas para poder organizar um pouco, entendeu? Porque o jogo não cabe mais na caixa e, porra, não, ficar levando várias caixas não tem sentido, né? E não dá, não é prático. Não dá, então precisou eu organizar de alguma forma, né? Aí eu fiz umas caixinhas com papel Paraná e tal para dar uma ajudada na organização. Mas eu vejo que hoje o insert é um nicho também, né? A galera... Sim. E a gente entra já de tá cabeça nesse tem uma empresa, tá existe uma empresa que ela vive disso. Começou. Vive disso. O business dela inicial foi isso e hoje virou uma editora. Né? E eu lembro que os jogos no início, assim, quer dizer, no início quando eu comecei no hobby e tal, só tinha caixa, assim, os componentes ficavam jogados dentro da caixa, né? Sim. A coleção da Alia, você pega um exemplo grande, assim, é o Puerto Rico, né? Eu tenho a edição de aniversário do Puerto Rico, né? Toda maneirona e tal, só que assim, a caixa é vazia. Joga tudo lá dentro, né? E dá teu jeito. Exatamente. Nessa época, a gente comprava os organizadores de plástico que vendia no Leroy Merlin, você lembra? Exatamente. Pra botar as paradinhas. Saara. A gente é a geração que ia pro Saara pra comprar organizador de plásticozinho de pescaria pra colocar as paradinhas dentro. Isso hoje não rola porque o cara chega e compra o insert boladão lá. Eu tenho um insert do Terraform Mars e agiliza absurdamente o setup, o gameplay, pra guardar pra ir embora. A Fiel, o Márcio comprou o insert do Rising Sun, que cabe tudo lá dentro e ajuda absurdamente no setup da parada. Então a gente acaba balizando o que a gente pode fazer. Mas eu acredito que isso é por causa do nosso tempo de hobby. Né? O cara que tá no iniciozinho, ele tá secaço ali. Ah, eu quero, eu preciso ter, não sei o quê. Porque, e outra coisa também, aí já é meu ponto de vista, eu queria também saber qual é a ideia de vocês com relação a isso. Eu abri hoje para mandar perguntas pro Conselhos Lúdicos. Uhum. Esse programa ele vai ao ar depois do Conselhos Lúdicos, então eu já respondi isso lá. E já posso falar mais ou menos aqui também.
Eu recebi uma pergunta sobre como eu faço para organizar minha coleção. Aí eu falei, mas que coleção? Eu não me vejo sendo... Isso é bem bizarro. E é mais ou menos o mesmo tratamento que eu dou para jogo eletrônico. Eu não me vejo sendo colecionador de jogo de tabuleiro. Porque eu tenho... Se eu abrir a Steam aqui, eu tenho jogo eletrônico pra cacete aqui pra jogar. Uhum. Né? E eu não me considero colecionador de jogos eletrônicos. Ah, eu vou comprar esse jogo na Steam? Não é pra jogar, não. Porque eu quero ter toda a série desse jogo. Não. Tanto que eu sou maluco por Warhammer 40K. Eu tenho o Dawn of War, que é o primeiro, que eu comprei há 15 anos atrás. E hoje eu comprei o 2. E já tenho o 3 e eu não pretendo comprar o 3 porque eu sei que o 3 é ruim. Então eu não me vejo sendo colecionador. Zumbito, você se vê como colecionador de jogo de tabuleiro? Então, vamos lá. Na questão da tua fala, eu só acho que tem dois elementos distintos aqui, tá? Eu acho que uma coisa é o colecionador, o outro é o completista. Tá? Eu acho que são dois níveis diferentes da parada. Eu acho que você pode ser um colecionador sem necessariamente ser um completista. Tá? Eu acho que tem isso. Você pode ser o cara, ah não, porra, eu coleciono os jogos do Wolfgang Marsch, eu coleciono os jogos do Kramer, do Stefan Feld. E você vai comprar uns 3, 4, 5. Ou você é um completista e você quer ter todos os jogos que o cara já lançou. Eu acho que são duas coisas diferentes. Tá? Uhum. E eu acho que você pode comprar os jogos de tabuleiro sem você ser um colecionador. Eu, por exemplo, eu compro jogos de tabuleiro e eu compro quadrinhos e eu compro livros. Sim. Mas eu não sou colecionador de nenhum dos três. Eu, tipo, eu não sigo um padrão, eu não sigo uma ordem, eu não sigo um escalonamento, não tem nenhuma ordem nas compras que eu faço. Porra, essa história aqui é bacana, eu quero ler, eu compro. Ah, esse jogo aqui é legal, eu vi que tem uma mecânica bacana, eu vou comprar. Agora, eu não me considero um colecionador, até porque os meus jogos, eles não estão em ordem, eles não são catalogados, eles não têm uma ordem de compra que envolve mecânica, temática, designer, artista, editora, não segue nada. O nome do cara é Zombie e ele diz que não segue uma mecânica ou temática. Veio do além. Segue não. Isso, vamos lá. Segue isso, não. Não, isso foi na hora da criação, Zé. Isso foi na hora da criação em que, porra, eu comecei comprando tudo que era jogo de zumbi. Eu realmente, no começo, era jogo de zumbi que eu tava comprando. Nossa, o que eu gastei de dinheiro comprando o jogo... pode falar palavrão aqui, Fabrício? Pode, pontuado. Tá, comprando o jogo merda da Twilight Creations só porque era um jogo... Era só um merda, porra, fiquei até tranquilo. Meu irmão, cara, o que eu fiquei procurando de jogo de zumbi em tudo que era editora bizarra norte-americana para ter jogos... Eu comecei sendo um colecionista de jogo de zumbi. Sim. Hoje, eu não tenho mais essa pegada. Hoje, eu não tenho mais esse foco. Eu não tenho foco nenhum, para falar a verdade. Entendi. E você, Zezito? Eu acho que... Eu me achava colecionador até vocês falarem aí, porque... Para mim, vocês botaram o sarrafo muito alto, assim. Você entendeu? Pode discordar. Ó, nós temos... Eu acho que o cara que... Ele é um hobbyista, a gente é hobbyista, né? Então, acho assim... A coleção, no caso do jogo de tabuleiro, eu acho que ela acaba... O robista acaba sendo um colecionador para mim, assim. Minha visão é muito mais simplista, assim. Por exemplo, eu tenho jogo que, pô, cara, eu tenho jogo que eu joguei uma vez, entendeu? Mas, assim, tá lá na estante, eu não vou me desfazer dele. Uhum. Né? Tem um autor que eu gosto. Então, por exemplo, pô, me amarro... No Martin Wallace. Eu tenho jogo repetido do Martin Wallace, entendeu? O Brass. Então, eu tenho repetido. Isso é colecionador. Porque eu tinha o Brass antigo, saiu o novo, né? Pô, bonitão, aquela edição maneira, não sei o quê. Eu não ia deixar de comprar o novo maneirão porque eu tenho o antigo. Civilization, Eden. Né? Uhum. Eu tenho os
dois ou três Civilizations. O Dawn of War, o que é bom, o que é o, o Civilization Board Game, e aquele primeirão, não é isso? Tem esses três? É. Não, o primeirão não tenho, não. Infelizmente, o Camilo não vendeu pra mim. O Zé não tinha o New Dawn. O New Dawn eu tenho. Eu tenho o New Dawn. Tem o New Dawn e o BG, melhor. O board game. Os eu, board mais acho, novo. Eu acho legal o New Dawn. Eu acho legal. Eu acho o anterior melhor. Mas, enfim, é o tipo da coisa, assim. Eu não vou jogar os dois Civilization. Eu vou jogar um deles, entendeu? Entendi. É, e você acaba ficando. Eu gosto do Kinesia pra caralho. Então, tem um monte de jogo do Kinesia porque eu gosto do Kinesia. Eu acho que ser colecionador é um pouco isso, assim, também. Sim. Acho que não precisa... Eu entendo, concordo muito com você que não é ser completista necessariamente. Eu não vou ter todos os jogos do Kinesia, até porque é quase impossível. Provavelmente o Kinesia não tem todos os jogos dele. Né? Isso. É. Ó, a definição de colecionador é indivíduo ou instituição que faz coleção dos mais variados objetos, tais como selos e moedas. É, eu me considero tendo uma coleção de jogos de tabuleiro. É o dicionário sendo dicionário, dando uma definição sem dizer porra nenhuma. É, eu parece acho... que foi um advogado. É, os advogados. Eu acho, cara, que tipo assim, esse pensamento que eu tive de não me achar colecionador, eu acho que é diretamente ligado ao apego que eu tenho com os jogos. Quando eu comecei a vender muito jogo, que eu entrei naquela vibe de que eu preciso vender jogo, né? Porque tem jogo demais aqui, minha mesa da escrivaninha não fecha desde o DOF de 2018, cara. Eu voltei do Diversão Vibe de 2018, tive que baixar o tampo, botar jogo em cima e nos vazia. Por mais que eu venda e tal, eu não consigo fazer a parada acontecer. Então eu acho que acaba tendo um desprendimento que você não se enxerga como colecionador. Mas, por exemplo, eu tenho todos os Zombicides da era moderna lá, da primeira leva, do moderno. Season 1, as duas expansões, o Toximol e o Nameboard alguma coisa, o Season 2 e o Season 3. Então, eu tenho eles, e aí eu posso dizer que eu sou um colecionador de Zombicide, não sou completista, porque eu vendi todos os personagens extras do Zombicide normal. Todos, todos, não fiquei com nenhum deles. Mas a gente tem uma amiga em comum, nós três temos uma amiga em comum, que ela é colecionadora e completista. Sim. Tá ligado quem é, Zumbito? Eu acho que sei quem é. É a Dirdre. Isso, a Dirdre. A Dirdre, caraca, ela tem tudo. Ela não consegue ter só a caixa de um jogo. Tu vai lá, ela tem a caixa do jogo e todas as paradinhas que vem no Kickstarter. Absurda. Ela é colecionadora. Ela não entra em todo KS, mas quando ela entra no KS, ela pega a parada. Então ela é colecionadora. Eu acho que o Kaká escreveu uma parada aí que eu acho que, pra mim, define bem, muito bem, assim. Você tem mais de 100 de alguma coisa? Se você tem mais do que 100 de alguma coisa... Tu coleciona. É colecionar. Pô, então a gente é colecionador de bactéria. Tem 100 camisas de futebol, o cara, pô, entendeu? Ou tem mais de 100... O Kaká, por exemplo, é o cara que coleciona vinil. É uma parada maneiraça, assim. Tem mais de 100 vinis, é colecionador. Pô, então eu sou colecionador de música também. Eu tenho Spotify, tem música pra caramba. É, mas é isso também, né, cara? Vamos lá. A gente acaba sendo obrigado a refazer alguns conceitos nossos por conta da tecnologia, né? Sim, isso é verdade. O colecionador, ele tem que ter a representação física daquilo que ele possui. Ou seja, você só seria colecionador se você tivesse CD ou DVD. Se você tiver um grupo grande de músicas no seu Spotify, quer seja baixado ou não, você não seria um colecionador. Então, a questão depende de você ter a representação física do material para você ser chamado de colecionador. Não, de jeito nenhum, de jeito nenhum. É uma questão que acho que hoje em dia, com o advento da tecnologia, não cabe mais a gente pegar a definição tradicional de colecionador, entendeu? De você ser o possuidor, de você poder pegar nas suas mãos. Fala, eu só acho que tem uma diferença aqui com relação à minha relação hoje, com relação ao board game e com relação ao outro hobby dentro do hobby que eu tenho hoje, que é o KeyForge. Eu não me identifico como um colecionador de board game, mas eu me identifico como um colecionador de KeyForge. Por que isso? Porque os board games, eles estão aqui em casa, mas de tempos em tempos eu faço uma limpa neles aqui.
E eu pego alguns e eu vendo. E eu não tenho o menor pudor de vender. Grande parte eu coloco para venda. Eu tenho alguns que são xodóis, mas aí é uma paixão que... Não fala isso, Zombie. Aquele Last Night on Earth, tu não vende nem por um caralho doce. Eu acabei de falar, eu tenho alguns que são meus xodóis que eu não vendo. E é bem provável que esse seja aqueles bacanudo que ele quer levar sexta-feira à noite pra gente jogar. É aqueles bacana. Que são os maravilhosos. Que são os maravilhosos. Eu fiz uma venda de um jogo num período complicado da minha vida, que foi o Claustrofobia, que era um jogo que eu adorava. Vendi o que eu tinha. Graças ao cu, beijo no seu coração, eu consegui reaver o jogo. Sim. Isso é um ponto. Então... Por conta desse desprendimento com o tabuleiro, com a grande parte deles, eu não me considero um conhecedor de tabuleiro. Sim. Com o que forja a minha relação é outra, porque tem vários decks que eu procuro ter, porque são decks diferentes que têm cartas diferenciadas. Então, eu procuro ter esses decks, e alguns deles eu já coloco num fichário para não misturar com os outros que estão na minha coleção, para que não sejam vendidos. Eu me identifico. E nem precisa ter um bom desempenho, né? Nem precisa ter um bom desempenho. Não é um deck de desempenho ok, que funcione. É porque você quer colecionar a ilustração. É um deck merda. Sim, um deles é um deck merda. Porque ele é um deck que ele vem com umas cartas raras da primeira wave, da primeira edição, que são os quatro Cavaleiros do Apocalipse, mas o deck ele é totalmente antissinérgico. Então o deck ele não funciona para jogo, para rodar e para jogar. Mas ele é um deck que veio com essas cartas. Essas cartas são raras. Então eu já separei e tô ali. Não, eu tenho três decks que já estão em fichários que não serão vendidos. Então hoje eu me considero um colecionador de Keyforge, mas não de jogo de tabuleiro. Entendi. Então, a questão é que você é um colecionador, entendeu? E não importa do que. Você já foi colecionador de jogo de zumbi, aí depois foi colecionador de jogo de tabuleiro, hoje joga colecionador de Keyforge. Isso vai mudar. A questão justamente, no meu ponto, é esse. Eu acho que quando você vai ser um colecionador, você tem uma relação afetiva com a parada. Né? Caraca, por exemplo, eu acho que eu já fui colecionador de Necrons de Warhammer 40k. Que eu tenho coisa pra cacete e não vendi. E tinha uma relação e tal. Hoje eu não tenho tanto uma relação. Então, eu acho que é muito dessa parada. De ver como que a pessoa se relaciona com o produto, né? Com aquele colecionismo dele. E o termo colecionismo me dá um pouco de medo. Porque se você tiver uma meta de coleção, você pode acabar comprando coisas... Ou possuindo coisas que não são interessantes para você, só para você ter. Né? Uma coisa que a gente tem discutido muito no grupo de apoiadores do canal, e que é uma parada que vai ser pauta aí forte nos próximos meses, nos próximos anos até, dentro do mercado de jogo de tabuleiro, é a nossa nova forma de comprar jogo. Primeiro que uma das fontes nossas de compra era viagem. O Zé viajava... O Zombie viajava, o Coelho viajava, eu viajava. Cada um viajava e a gente acabava comprando lá fora. Viagem é uma parada que não vai acontecer tão cedo. As coisas estão... Dá pra ir pra Cachoeira de Itapemirim, pô. É, eu acabei de descobrir que a Mi-1 tá fazendo translado, mas é uma pessoa por dupla de poltrona. Não dá pra ir uma do lado da outra. Sacou? Eles não enchem mais a parada. Como é que você vai entrar num avião na tua situação e sair em outro país? É uma parada que tá completamente diferente. Essa fonte saiu. É, hoje, você tem cada vez mais os preços dos jogos vindo alto. Obviamente, é feito na China. A China passou o epicentro da parada e as coisas estão mudadas mesmo. Então, a forma como consumir jogo de tabuleiro está mudando. E se você tiver esse pensamento de coleção, isso pode te prejudicar. Né? Hoje, eu estava começando agora, antes de abrir a live aqui, no grupo de apoiadores do WhatsApp do canal... Sobre o lançamento de um jogo que a editora acabou de anunciar que não tem prazo mais. Que tinha, mas que não tem, que não sei o quê. E eu falei, gente, quando eu comecei a me desprender de me preocupar, né, com relação a datas de lançamento, eu fui um cara mais feliz. Com certeza.
Entendeu? Então, por isso que eu começo a entender que eu não sou um colecionador. Porque se eu fosse um colecionador, caraca, eu preciso desse jogo. E esse jogo, o lançamento, essa expansão dele. Eu tenho um jogo base, vai sair a expansão. Então, se eu fosse colecionador e completista, eu quero a expansão pra poder ter. Eu tô aqui tranquilaço. Sim. Entendeu? Tá rolando isso no KeyForge agora, porque o lançamento mundial do KeyForge foi no dia 9 ou dia 10 de julho. 9 ou 10, não me lembro direito, mas foi num desses dois, tá? E algumas lojas já começaram a receber o jogo da Galápagos e já começaram a enviar. Então, pô, tem loja de São Paulo que já recebeu, já enviou. Aqui no Rio tá demorando um pouco mais. Então você vê que tem gente que, porra, tá dando piti aqui no Rio, porque em São Paulo já recebeu. Aqui no Rio vai demorar um pouquinho mais. Então tem gente que tá surtada. É. Porra. Aí é problemático. Não. Aí é problemático. Aí que acontece. Aí é o que eu acho que entra na questão do exagero, do extremismo, que nada exacerbado, nada em excesso faz bem. Exato. Sim. O Estevão Lúcio botou uma parada no chat aqui, ó. Bem bacana. Algo que me deu uma paz foi desfazer da minha wishlist no Ludopedia. Que toda vez que entrava, tinha N notificações deles à venda. Né? O cara desfez essa lista. Né? E isso é meio tenso, porque tu fica naquela cara que eu preciso, eu quero. E aí tu não consegue, tu acaba tendo uma frustração que tu não tinha necessidade de ter. Sim. Né? Mas aí é aquele negócio, o teu prazer é você ter o jogo pra você jogar, ou é você comprar o jogo e adquirir, como pelo fato de você, ah, olha só, porra, eu tenho, eu consegui. Isso vai te dar algum status. É, isso é uma parada. Eu acho que tem a ver com isso. Eu acho que no board game em geral tem essa coisa de assim, adquirir é maneiro, entendeu? Uhum. Adquirir é maneiro. Uhum. Você, a galera compra, aí, por exemplo, no dia seguinte, tá no site do Correio vendo se veio o código de rastreio, não botou o código de rastreio, liga pra loja, isso, entendeu? Isso. Eu já fiz isso, não, acho que todo mundo já fez isso, sacou? Quem nunca ficou dando F5 no site dos Correios? Fica dando F5 no site do Correio, aí chegou, caraca, chegou. Eu comprei jogo na pandemia, pô, mas não vou jogar, né, cara? Tô isolado, mas eu comprei. Teve um dia aí que eu desafoguei a pandemia na loja. Isso aí. Fui lá na Play Easy e estentei o dedo. Isso aí. Entendeu? Agora, você chega. A Conclave mandou coisa de fora pra mim. Levou 3 semanas de atraso. Do prazo que era pra entregar, era no dia 20 e poucos, e entregou só no dia 15. Levou umas 3 semanas de delay. Mas você tem que entender que as coisas estão diferentes, cara. Tá tudo funcionando menos. Sim. Né? Então, tipo assim, eu acho que mais esse esquema do vídeo é a gente falar pra você que tá começando que o que você tá passando é normal, mas que você tem que tomar cuidado que isso uma hora vai parar. E não se sinta mal por isso parar, por isso mudar. Porque a gente já teve essa coisa do F5 lá pra esperar chegar, de fazer compra. Eu fazia compra mensal na Cool Stuff Inc., cara. Por mais que a gente tenha loja hoje no Brasil, era uma época que eu comprava todo mês na Cool Stuff Inc., cara. Era e também, absurdo. Olha só, eu acho que a gente também tem que ver, e aí você tem a questão do consumismo te consome, é a questão do gasto consciente. O que você está comprando por você sentir a necessidade de você ter, ou o que você está comprando por conta de uma falsa sensação da necessidade que o mercado te impõe de você ter? Isso. Eu acho que você tem que ter uma consciência disso, porque as coisas são filosofando com o zombie. É, o zombie é coach. Novo canal. É o coach. Não, cara, porque olha só, o que acontece? Tô por que eu tô falando isso? Por conta de uma questão que o Fabrício falou de uma evolução que a gente tinha. No começo, quando o Zé pontuou, quando comprava jogo, o jogo não tinha insert, era basicamente uma caixa. Né? Claro que se a gente for retroceder isso um pouco mais, na época que o Kaká comprava jogo, era só o saco. Né? É. Era só a pedra, o papel e a tesoura. E você não, era sapateiros de Catan, né, cara? Pedra lascada, né? Pedra lascada. O Kaká tá falando aqui da Spill Offensive. A Spill Offensive vinha o jogo todo amassado, cara. Exatamente. Os caras não botavam pipoca
na caixa, a gente viveu isso. Das pil, cara. A gente comprava um jogo e não sabia o estado que ia chegar, não sabia quantos realmente iam chegar, não sabia quando ia chegar. Isso. Tem tudo isso. Mas a questão é, a gente passou de uma situação que você comprava o jogo, ele vinha numa caixa, não tinha nem sleeve, não tinha insert. Aí hoje passou a vir insert, aí vinha aqueles inserts de papelão. Hoje você vê um jogo que já vem com um insert todo bacanudo e já tem uma questão de empresas vendendo insert. Tá errado? Não, vai de cada um. É um nicho. Mas já é um evoluindo para uma situação em que hoje você compra o jogo, você compra o sleeve, você compra o insert e você compra componentes realísticos de plástico finamente esculpidos. É, entendeu? Isso é uma outra parada. Eu esqueci disso. Dos componentes 3D para pimpar o jogo, né? Então você tá escalonando mais ainda. Isso aí. Né? Inclusive, aqui eu acho que o... é o nosso patrocinador, se quiser, compra na Gorila 3D. Gorila. Sim, é. eu particularmente, eu compro material da Gorila e eu acho muito maneiro. Fala, Zé, desculpa. Eu acho que o mercado está crescendo e aí o mercado vai crescendo e vai abarcando novas necessidades que o público mostra, né, cara? Como a gente falou, cada um tem seu nível de difícil, vamos dizer assim, né? Aparece a necessidade, vai aparecer alguém para fornecer o serviço, para matar aquela necessidade. E eu acho também que a nossa relação mais antiga com os jogos era pela dificuldade de encontrar. Se caísse também uma Coca-Cola em cima de um Catan há 7 anos, 8 anos atrás, né? Se bem que o Catan tinha pela estrela, pela Groa aqui, né? Mas pega aí um Agrícola da vida. Não, Você não tinha uma loja aqui no Brasil pra você comprar uma outra Agrícola. O Zombie jogaria Coca-Cola em cima do Agrícola. Mas... Com certeza. Mas não bota essa bronca não, que tu jogou pra 2 player ontem e falou que gostou. Então, isso que eu tô falando, cara. Eu joguei o Agriculinha, gostei pra cacete. E daqui a pouco eu vou querer experimentar o Agrícola pra ver qual é. Eu acho que é importante você também revisitar o seu paladar lúdico, por exemplo. Revisitar o paladar lúdico. Anota essa porra aí, chat. Clipa, vou clipar essa parada. Fazer um clipe aqui. Pronto. Agora, você vai estar registrado. Fabrício falou sobre questões envolvendo acidentes. Tá? Eu tenho duas histórias aqui envolvendo acidentes. Uhum. Tá? Numa delas, eu estava jogando com a galera, foi o King of Tokyo. Tava jogando com uma mesa grande e aí eu havia conversado com o pessoal sobre a questão da gente. Vamos beber e jogar? Beleza. Mas o que a gente vai comer? Um filho da puta, ele me levou canapés, pastinhas e maionese. Beleza, o jogo tava todo deslivado, tranquilo. E aí o cara, ele começou a criticar. Porra, vocês livram essa merda toda, por que vocês livram tudo isso, não sei o quê, não vai ter dinheiro pra vocês livrar, por que vocês precisam livrar? Daqui a pouco tá com o filho, não sabe por quê. Na hora de guardar o jogo, ele pegou o tabuleiro e jogou 5 cartas dentro do pote de maionese. Eita, caraca, maionese aí, de King of Tokyo, tu dá uma mexidinha. Não, mas aí o que acontece? Eu virei pra ele e falei, eu eslivo por conta de retardados que nem você. Entendeu? Cacete. Desculpa. Outro dia aconteceu comigo uma parada. Ó, antes quero dar um alô aí pro meu amigo Jogada Histórica, tô de boné revolucionário, em homenagem à Naja, companheira Naja, que tá fazendo muito pela revolução aí. Muito bom, cara. Revolução dos bichos. Eu tava jogando Flame Rouge. E eu me amarro no Flame Rouge, também tenho todas as expansões, trouxe expansão de fora, mas como o Fabrício sabe, eu tava bebendo uma caipirinha, né, jogando Flame Rouge. Quando eu fui abrir a coqueteleira, bicho, o bagulho explodiu. A coqueteleira explodiu na mesa, molhou o tabuleiro inteiro, cara, assim, não tem tabuleiro, né, você monta a pista, né, cara. Cara, molhou muito. Ficou aquele cheiro de caipirinha na pista do Flame Rouge. Aí, cara, é aquilo assim, cara. A gente cuida, né, das coisas. Acidentes acontecem. Isso é uma parada que o pessoal tem que entender. Acidentes acontecem.
Sim. Você tem que ter um cuidado. Eu limpei tudo, peguei papelzinho, toalha, enxuguei e tal, não sei o quê. Acabou. Deixei, botei para secar do lado de um... Ó, vou dar uma dica aí pra galera, hein? Dica boa. Caixinha da NET. Sacou? Caixinha da NET. Caixinha da TV a cabo. TV a cabo. Ela fica com aquele calorzinho, ela fica quentinha. Entendeu? Você deixa, molhou o componente do tabuleiro, deixa ali em cima da caixinha da NET, da noite pro dia, né, da TV a cabo, que ele ajuda a secar o componente, o papel. Porque o papel, o Paraná, cara, ele chupa água que nem um alucinado, assim, é complicado, né? Sim. Depois que molha. E aí, deixa ali em cima da caixinha da TV a cabo, naquele quentinho. No dia seguinte... É muito livro, muita pressão em cima dele, bota um monte de livro, coisas pesadas assim. Cara, o tabuleiro, as peças que tinham molhado, ficaram praticamente intactas, assim. Só que se você. E por falar botar, nisso, o Zé tá vendendo o Flame Rouge no Lulupedia. Tô vendendo o Flame Rouge. É... Aberto para conferência. Aberto para conferência, né? Então, aí você fala, aberto para conferência, você aumenta o preço do teu jogo 50%. É assim que funciona no mercado nacional. É... Mas é isso, cara. Acidentes acontecem. Acontece. Comigo... Eu tenho uma outra história de um acidente, que inclusive vocês já até conhecem, envolvendo o nosso amigo querido Luquita, né, o Lucas Amiuni. A gente estava aqui em casa, tá? Estávamos jogando o Betrayal, estávamos jogando... É, Lucas, eu, o Freitinhas e o Eduardo Felipe do Jogada Histórica. E aí o que acontece? O Betrayal, você nos tiles, nas plaquetas, né, que são os locais que você vai andando, o Betrayal Legacy, você tem que colocar adesivos, né, na plaqueta. Alguém morre no lugar, tu põe um adesivo. Aconteceu alguma coisa, você põe um adesivo. E conforme você vai embaralhando, esse adesivo meio que vai soltando. Então, o que acontece? Eu tinha uns sleeves aqui, sobrando, e eu sleevei todos esses tiles, que é para poder não ficar soltando o adesivo, porque caga a porra da experiência. E aí, o Lucas, ele ficava sacaneando. Porra, você bota esses adesivos aí, porque tu é doente, você põe esse sleeve, por que tu tá sleevando o tile, coisa de retardado. No meio do jogo, lá para as tantas, ele vai e ele derrama... meio copo de Coca-Cola em cima do tabuleiro. Quer dizer, não era tabuleiro, né? Eram só os tiles. Só que, cara, tava tudo deslivado. Então, de boa. Tipo, zero estresse. Porque não chegou a passar, não entrou refrigerante nenhum dentro dos sleeves. Acabou. Ficou tudo no... Tô dizendo que vocês têm que fazer isso? Não. Eu eslivei os tiles por conta disso? Não. Foi realmente pra não soltar o adesivo. Sim. Mas, beleza, ajudou. Aí o Lucas ficou com aquela cara de merda, né? Porque jogou meio copo de Coca-Cola na nossa mesa. Depois a gente ficou mais rindo dele, que passou o resto da partida toda com cara de urso do pica-pau do que qualquer outra coisa. Eu sei qual é essa cara de urso do pica-pau dele, é muito bom, meu. No Tachicalá rolou essa cara também. Aquela cara que assim, América, aí fica com a mãozinha assim no cabelinho, jogando. Quando ele bota a mão aqui, vai ficar fazendo caixinha, fica fazendo caixinha. Exatamente, cara. Cadê? O F9110 botou. O jogo do Zé já vem bem trufado, né? Tu já trufou. Já vem, já. Botou o Flame Rouge, né? Já vem com. É Flame Rouge, sabor trufei, caipirinha, cara. Né? Sabor caipirinha, né? Já vem com o flavor. Sabor na caipirinha. Parada. Eu tive uma parada que foi o seguinte: eu tava jogando na casa de um brother meu. A gente tava na mesa dele, jogando de boa. A porta da varanda aberta e tinha a varanda dele. A gente tava longe da varanda. Só que aí, meu irmão, jogando, era o Galaxy Defender. Acho que o Grilo tava nesse dia. Tu tava, Grilo? Se tu tiver aí no chat, bota aí. Acho que o Grilo tava nesse dia. A gente tava jogando um Galaxy Defender. Aí, no Galaxy Defender, você embaralha os tiles de poder pra ver qual é e distribuir. Aí, naquela que eu fui embaralhar, caiu um da minha mão, caiu em pé, foi girando e caiu pela varanda, lá embaixo. Dropou. Aí eu... Putz. Aí minha cara, tipo assim... Cacete, cara. Aí eu fui no play do cara pra ver qual é.
Do oitavo andar, o grilo botou ali, do oitavo andar, exatamente. Caceta. Eu cheguei, fui ver qual é, me aproximei, fui lá embaixo ver, não achei. Qual foi a minha tranquilidade total? Esse tile era um extra do Kickstarter, que era um equipamento mega bunda, mega tanto faz. Não era nem do jogo base, então eu posso vender um jogo base que vai estar tudo completo. Só não vai ter, sim, esse tile, que era um tile do Kickstarter, que era uma meta expandida, que era tipo... Era uma paradinha de dar sorte. Era um equipamento que simulava aquelas dobraduras chinesas, japonesas, que eles fazem, origami, que era o símbolozinho da sorte. Então o equipamento era como se você botasse aquilo ali e você tinha chance de rerolar. Mas era um extra. E nem era tão bom assim, porque os outros itens é para dar mais foda de usar. Então, pra lá que... É, o Grilo tava. Tava eu, o Grilo e o ZV, que é esse brother nosso. Então, o bagulho foi e deu o dive. Caiu lá de cima e... Tranquilão, mano. Fiquei bolado? Fiquei bolado porque ninguém... Tipo, vai ficar de boa porque perdeu a peça de um jogo que você gosta. Mas não influenciava nada. Então, isso... E eu, na época, eu acho que eu não tinha nem canal ainda. Foi quando o ZV se mudou pra cá. Eu não tinha o canal. Porque muita gente... atrela esse desprendimento... Ah, porque você tem canal. Você recebe jogo. Eu fiz uma live com o pessoal da Fiel semana, 2 semanas atrás. Fizeram uma pergunta no chat muito maneira. Perguntaram pro Márcio se depois do advento do Aftermath ele continuou gastando, comprando jogo como antes. É o Márcio. Continuo comprando a mesma coisa. A única coisa que mudou é que eu tô conhecendo mais jogos que eu não conheceria antes, porque o Fabrício recebe. Entendeu? Sim. Então, a galera tem que entender que, tipo assim, não é uma questão de ter ou não. É o acesso e o tempo que você já consome aquele produto. A gente não tá fazendo pouco caso. Só que não é o fim do mundo pra gente por causa das experiências que a gente já teve. E isso, sim, você só vai ter com o tempo, cara. Você não vai ter isso da noite pro dia. Você não vai chegar de uma hora pra outra ter esse pensamento revolucionário. A gente tava falando na Fiel sobre o lance de comprar. E isso é uma coisa que tu tava envolvido, Zombie, que eu falei de você nesse vídeo. Quando eu comecei a jogar com o Zombie nem tinha se mudado ainda. Morava na mãe dele aí em frente. Mas a gente jogava no Balbi. Aí eu cheguei um dia, tinha você e Balbi com o mesmo jogo do KS, com todas as expansões iguais. E pra variar, o jogo era uma merda. Vocês tinham todos iguais. Aí eu tive que explicar pra vocês como é que a gente fazia na Fiel. Que na Fiel, olha o desejo. Na Fiel, a gente revezava os... Mas eu vou te falar que o Zombie não aprendeu isso até hoje. Não, aprendeu. Não aprendeu. Porque outro dia ele comprou um Dinosaur Island. Eu comprei um Dinosaur Island no KS com todas as expansões, todos os dinossauros Meeple do cacete A4. Aí outro dia o cara postou uma fotinho aí de um Dinosaur Island no Instagram. Eu, como assim, cara? Até porque. Com o que eu vou jogar agora? É. Continua jogando comigo. Não, é pior que moram longe pra cacete. Cada um com o seu tabuleiro. Você joga com o seu tabuleiro, não, joga com o meu. Não, cara. Quando a gente for jogar contigo, né? A gente coloca todas as expansões. Quando quiser uma parada assim mais suave, joga o meu. Não, a parada é o seguinte. Ninguém precisa levar pra casa do outro, né? Ninguém precisa levar pra casa do outro. Por exemplo, eu tenho o Braz Leckenshire, o Zé tem os 3 Braz. Eu não tenho que levar pra casa dele. Vai ficar meu Braz Leckenshire aqui guardado. Claro, então a gente faz que nem o Jogar de História que falou. Joga por Skype. É isso aí. Ah, mas eu prefiro BGR, né? BGR, né? Se é pra vai fazer me desculpar, isso, BGR. Não. Hoje saiu o Viticulture versão digital, sensacional. Magic, tem o Magic Arena, que tá matando a minha larica forte aqui. Eu tô jogando, até já virei aqui Platinum. Daqui a pouco eu tô chegando no Mítico aí, se for rolar. Cara, eu aproveitei essa situação pra conhecer uma porrada de jogo digital, sim, de versões digitais, na verdade, sim, né? Desculpa. É, Tabletop Simulator, Tabletopia, BGA, uhum, e mais uma porção de programa que são as versões digitais via Steam. Isso aí, isso é, aí. É aquela coisa, porra, supre um pouco, diverte, não substitui, mas na situação... Não substitui de jeito nenhum, pra mim não substitui. Cara, eu agora, amanhã, você tem noção que hoje fazem 4 meses que a gente se viu pela última vez?
Foi no dia 13 de março do aniversário do Zé. Agora que eu tô vendo aqui. É verdade. Dia 13 de março, aniversário do Zé na Sinuca. Fazem 4 meses que a gente não se vê. Foi um board game feltro verde, né? Foi um board game feltro verde, cara. Do chapéu. A gente foi comemorar. Dia 14, eu fui no evento... No evento que teve no Imperator, de jogo de tabuleiro. E foi a minha última saída social. Não saí mais. Eu tô há 4 meses sem sair socialmente de casa. Eu estou bolado. Tô bolado pra cacete. Cacá, tu tem que cuidar das crianças. Tu não pode sair essa hora, não, Cacá. Por isso que eu não te chamei. Se chamar o Cacá pra sair de noite, ele mete sempre na conta das crianças. Criança. A Ana manda ele sair de casa, ele não vai. Não bota nem na conta da Ana, não. Porque a Ana vira e fala, não, vai lá, Cacá. Vai, não sei o que, você quer. Exatamente. A Ana é uma santa. Vou aqui escutar o LP do Led Zeppelin de 76. O fone pra aumentar a imersão, os caralho. Não mete essa no chat, não, Cacá. Ninguém tem pena de tu, não. Sacou? Então, pra gente entrar na reta final, né? Qual o conselho que você daria pra uma pessoa que tá entrando no hobby hoje com relação a cuidados? A cuidados. Cara, assim... O Rio de Janeiro é muito úmido, né? E, por exemplo, eu moro no alto da quase no alto da Boa Vista. Você só não mora na floresta, porque, porque o Gru mora na floresta, você mora na ponta da floresta. Eu moro na entrada da floresta. E tem muito essa parada do mofo, né? Sim. Às vezes acontece, já aconteceu assim, de eu abrir o jogo, lembro bem assim o London que eu tenho, do Martin Wallace também. As peças não estavam mofadas porque estavam dentro do ziplock, né? Uhum. Mas a parte interna da caixa tinha umas manchinhas de mofo. E sacou? Quando tava mofo, mofo deu, né? Um abraço. Bateu mofo, bateu mofo, um abraço, meu irmão. GG. GG total. Entendeu? Então, assim, ficar de olho... Né? A galera compra sílica. Aí, assim, procura um fórum. Tem vários fóruns mostrando como é que limpa e sim, tal. Né? Ludopédia deve ter vários posts sobre isso. Eu uso muito sílica. Né? Eu uso muito sílica. Tem vários posts sobre isso. Eu já tenho o jogo que já tem o jogo que tem mais de 10 anos já, assim, do jogo tá lá, né? Na estante. E é inevitável, galera. Assim, o tempo passa, né? Não tem jeito. E o produto deteriora, né? Não é chumbo. Né? Não está falando de chumbo de metal. Está falando de papel. Papel, meu irmão. Papel. Vulnerável pra cacete. Exato. Vai acontecer algum tipo de coisa desse tipo, né? Vai acontecer. Não tem jeito. Relaxa. Já que usa Sanol, né? Acho que esse é o nome. É, Sanol. Bicho. Tem vários tratamentos. Toma cuidado só com o mofo se você mora em lugar úmido. Se você mora em lugar seco, ignora. Mas lugar úmido, tem esse cuidadozinho aí, porque senão vai ser desespero total. Zumbito, qual é a sua dica? Cara, o que eu acho é o seguinte, eu indico sleeve, tá? Se, hoje em dia, se for um jogo cujas cartas serão muito embaralhadas, não necessariamente manuseada, porque pode ser um jogo que você pega as cartas direto, coisa e tal, mas não vai ficar embaralhando. Se for um jogo que você precisar embaralhar muito as cartas, eu recomendo você eslivar, até mesmo porque numa hora que você vai... se você for, por exemplo, que nem eu, que não tem qualquer habilidade motora, nem coordenação, na hora que você vai embaralhar, você pode... prático, né? Então, você pode acabar sem querer amassar uma carta, dobrar uma carta, e você pode acabar marcando, e não acontece no nosso caso, porque a gente não é tão assim, tão xiita, a ponto de porra, tá marcada a carta, tá trapaceando. Mas vai da experiência de cada um. Então, eu recomendo você comprar sleeve para proteção das cartas, se for um jogo que necessite. Sim. E outra coisa que eu acho bacana também é você ter ziplock. Porque eu acho que o ziplock, ele facilita na hora de separar e na hora de você fazer o setup do jogo. Sim. Então, a minha relação é maior com o ziplock. Eu tenho mais ziplock em casa do que sleeve hoje. Porque essas caixas que o Zé falou, que não vem com insert, não vem nada dentro, deixar tudo jogado ali, o ziplock ajuda. Hoje, isso é uma parada que a gente tem que dar moral, que muita gente gosta de bater aí, mas a gente tem que dar uma moral. Várias editoras nacionais
vendem, entregam jogos com uma porrada de Ziploc dentro pra dar essa moral. Sim. Pra fortalecer. Sim, sim. Então isso é uma parada que a gente tem que ver aí. Muita gente gosta de bater em editora nacional, mas várias vêm com... Eu fiz um unboxing do Western Legends há 2 semanas atrás e vem Ziploc pra cacete dentro do Western Legends pra você poder guardar ali. Só jogos que... da Calab, de via de regra, também vem uma penca de Ziploc. Porque também os malditos lá da Queen's Game, que gosta de largar os outros e caga pro Brasil, eles é a caixa, um monte de coisa dentro, não tá nem aí. Então a Calamity que bota uma porrada de Ziploc dentro pra poder segurar a onda ali, senão o bagulho fica zoado, tranquilo? A minha dica, galera, a minha dica é o seguinte: quando você tá começando, você vai ter preocupação com o jogo de tabuleiro, até porque é uma grana que você tá investindo. E não tem problema nenhum você ter essa preocupação, ok, manda vir, cara, se protege. É, comprar, porra, monumentos plásticos finamente esculpidos é um prazer teu também. Caraca, eu vi agora recentemente um bagulhinho que vende de borracha pra tu botar na quina das caixas. Tô ficando até com medo quando tu fala um bagulho de borracha, já até imaginei o que que vem, né? Tu já viu essa parada que é um... É pra proteger a quina da caixa? É, gente, só que o que acontece? Já. Tem gente que é vendendo o de plástico e vendendo o de borracha barra silicone. O de plástico, galera, não compre, porque você vai arrebentar a tua caixa, né? Por favor. Ah, é? O de plástico... Eu nem sabia qual era a diferença, se tinha a diferença deles, eu não sabia. Tem, porque o de plástico duro... Tem plástico e silicone? Tem uns que tem plástico duro que ele vai causar uma ranhura na tua caixa. Uhum. Então, porra, que nem Estados Unidos, nós vamos tirar a sua democracia para proteger a sua democracia. Uhum. A gente vai machucar a tua caixa para proteger a tua caixa. É, mais ou menos essa vibe, né? Exatamente. Então, For comprar, procure de silicone. Isso. Então, eu entendo perfeitamente a sua preocupação, como você se relaciona com o jogo de tabuleiro. Ok, tranquilo. Só toma cuidado pra não deixar que isso prive você de jogar. De viver o que o jogo, ele tá ali pra ser jogado, pra entreter. Eu já sempre falei isso, é uma ferramenta social pra você conhecer pessoas. E a partir do momento que você deixa de fazer isso porque a sua preocupação com o produto é muito maior, aí eu acho que o bagulho tá errado. E a gente já conhece gente que deixou de botar jogo na mesa porque não quer gastar jogo. Porque, não, esse jogo aqui é raro, não sei da quanto. Não adianta você ter um jogo raro e ele continuar na tua estante. Exatamente. Aí adianta pra quê? Na tua estante, na estante do outro cara, ele vai continuar sendo raro, porque tu não tá jogando. Exatamente. Entendeu? Aí também, então, pra mim, é, você tem que tentar sempre tá balizando ali, ó, equilibrando entre o cuidado e a não experiência lúdica por causa do seu cuidado, né? Por exemplo, uma das maiores partidas que a gente jogou de Codenames foi numa festa com todo mundo bebendo, com mais de 30 pessoas. Uma pessoa meio tensa não ia botar o Codenames nem por um decreto na mesa, não. Sim, com certeza. Porque todo mundo bebendo, xaropando, dividindo, pra cair uma parada ali, vai. Pô, mas foi a melhor experiência jogando Codenames que nós tivemos. Ponto. A gente já jogou card game em mesa de... Hamburgueria? De hamburgueria, de food truck. Isso, food truck. Isso. Sacou? Então, isso aí é uma parada, rapaziada. Que você que tá começando, você já tá no hobby e ainda não conseguiu. Esse é o equilíbrio da parada. A preocupação com a experiência lúdica, com botar pra jogar. Nunca deixe que a sua preocupação te impeça de jogar, de viver, de fazer o bagulho rodar. Beleza? Sacou? Vamos entender que estamos aí pra usar. Jogo bom é o jogo que vai pra mesa, essa é a minha opinião. Jogo que tá na estante não serve pra nada, tranquilo? Bem, considerações finais. Zezito, quer mandar algum recado? Quero mandar um recado pro meu amigo Leandro Pires, que tá aí também. Cacá pro Leonardo, que tô fazendo a alegria da galera no chat aqui. Sorria, né? Léo. A galera só fala isso. Léo, dá um sorriso. Léo tem que dar um sorriso agora. Mas eu queria falar o seguinte: eu tava no site hoje. Deixa eu ver se eu acho aqui o nome dele. Juegos Roll and Write, tá? É um site, o cara é aficionado pela mecânica do Roll and Write, né? Tem, cara, centenas de jogos Roll and Write e tem muito jogo print and play
muito jogo print and play. Então, para a galera que está na quarentena, é legal, né? Porque você imprime e joga. E aí, o alô que eu queria mandar para o Pires é o seguinte: o Paper Dungeons estava lá hoje. O cara postou, fez um post ontem, se não me engano, sobre o jogo do Leandro Pires, que acho que está para sair. Não sei se já saiu, acho que está para sair. Show. Mas já tem post lá nesse Boa. site juegos, É, você já viu que o sarrafo do cara é bem tá? baixo, né? Sacanagem, né? Sacanagem. Não, pior, Sacanagem. a arte do jogo tá muito maneira, né? A arte do jogo tá muito legal. Eu testei e falo para você que eu gostei bastante. Eu gostei bastante. Eu tive o prazer de testar também, o jogo ficou bem bacana, Mas ficou bem legal. enfim, contar agora aí com a vinda pra cá. Vem pela Mosaico. Mosaico não, falei besteira. Vem pela MeepleBR, né? O Leandro tá lançando aí pela MeepleBR. Já já ele tá por aí. Tranquilo, Zumbito? Cara, eu acho que, regra geral, vamos continuar mantendo o isolamento aí. Tá acabando. E é importante que a gente continue, pelo menos quem puder, em casa. A gente se mantém esse contato aí um pouco mais afastado. A gente está isolado, mas não estamos sozinhos. Eu acho que isso que é importante, a gente, de uma forma ou de outra, a gente acha o nosso jeito de manter contato para conseguir, pelo menos, fazer com que isso corra mais rápido, Isso aí. Já já tá? isso passa, a gente já tá como já molecote aí. É, eu acho que não vai ser tão já já, mas o importante é, vai passar. E se a gente continuar fazendo o dever de casa, vai Vai passar passar, vai e a passar. gente vai ficar bem. E eu Isso acho aí. que isso que é importante. Bem, rapaziada. Obrigado pelo convite, querido. Tá, então o Claro. zombie, via de regra, tá sempre no Meeples e Meeples. Mas se você procurar alguma coisa no jogo de tabuleiro, tá a carinha dele lá. Tá o rostinho dele. Verdade, É, verdade. o zombie é aquele maluco que vai no GNT, no Multishow, no Sport TV, no Off, na Globo. Faz teu É, nome, ele faz. ele, de Cara, manhã cedo tá na Ana Maria Braga. eu acho que eu sou o vadio do board game nacional hoje em dia, né? É, o zombie, ele de manhã Porque. cedo tá no, na Ana Maria Braga, no almoço, no jornal Ah, Hoje. De tarde faz no aquele jornal café hoje. com notícias do GNT, da Globo News, depois vai pro GNT. Tô em tudo que é lugar, cara. Jogando E board de game, madrugada no RPG e dando Multishow. delícia. De madrugada no Multishow. Qualquer três balas juquinha já tá levando meu passe. Então, rapaziada, olha só. A gente vai ficando por aqui. Então fica em casa. Beijão, forte abraço, segurão daí que eu vou mandar uma Valeu, raid. galera. Valeu, galera. Um beijo grande pra vocês, pessoal. Eu vou mandar Valeu. uma raid pra minha amiga Atena.